Apenas para a gente iniciar, né? Hoje a gente, como é de praxe, eu gosto sempre de tratar com vocês a respeito da ementa da disciplina, né? Da disciplina de inteligência artificial. A gente tem alguns detalhes que eu gosto sempre de mostrar para vocês, né? Toda vez que a gente fala o conceito de inteligência artificial. Ele é um conceito bem amplo, né? Principalmente quando a gente pensa em simular o comportamento e o raciocínio do ser humano. Então, o objetivo da disciplina em si é a construção de máquinas, né? Através da aplicação de redes neurais e sistemas especialistas, né? A ideia de sistemas que são comuns, né? E inteligentes, principalmente para mostrar um pouco o conceito de inteligência em cima da flexibilidade, né? A ideia em si, vocês vão ver a demonstração toda vez que a gente trata do conceito de inteligência artificial. Existem vários conceitos que a gente vai trabalhar, que a gente tem que aprender para quando a gente fala de inteligência artificial. Então, a ideia dele de desenvolver, né, o comportamento do ser humano é muito similar. Porém, vocês vão ver que a gente tem algumas críticas, né, no meio do caminho em si, né? Então, a ementa da nossa disciplina é uma ementa onde nós começamos sempre com os conceitos, né, iniciais de inteligência artificial, mostrando aonde veio, de onde tudo iniciou. Em seguida, nós temos a representação do conhecimento, como representar conhecimento, porque hoje em dia é muito fácil a gente falar que você tem o conhecimento, que você gere conhecimento em si. Mas como representar isso para um computador? Existem várias formas possíveis, né, de trabalhar, né, isso em si. E com isso a gente trabalha o conceito da representação. O planejamento também faz parte. Toda vez que a gente está pensando em inteligência artificial, esse planejamento e organização é importante. Então a gente trata esses dois requisitos também. O conceito de agentes inteligentes também. A gente vai estar trabalhando para permitir com que essa representação e esse planejamento seja feito. Então, o conceito de sistemas, né, multiagentes, de sistemas multiagentes, eu gosto muito de trabalhar, eu vou falar mais para frente, com o JSON, que é uma ferramenta, um aplicativo, né, ele é uma aplicação bem simples, né, feita em Java, onde que dá para brincar bastante. Quando eu falo brincar, porque você pode mexer bastante com a parte dos conceitos de sistemas multiagentes, de agente inteligente, programar, claro, a um nível mais macro, porque a gente não entra em ambiente, não entra em nada, mas vocês entendem o conceito de sistemas multiagentes programando ele. Em seguida, nós temos o conceito de lógica fuzzy. O conceito de lógica fuzzy, principalmente para o pessoal de automação, é interessante porque você pode aplicar um controlador fuzzy em várias aplicações, em várias partes, né, vamos dizer assim, principalmente nos sistemas de controle. Então, a lógica fuzzy é muito utilizada, muito trabalhada em cima disso. Nós temos também o conceito de redes neurais, que eu gosto bastante também. E nós temos várias ferramentas, né, para aplicar. Esse semestre, eu gostaria e quero ver se a gente consegue mexer com a parte de redes neurais já naquela uma nova linguagem, né? Não é nem linguagem, mas o Colab, né? Que para a gente trabalhar um pouquinho de uma maneira simples, claro, nada muito aprofundado, mas para a gente aplicar alguma coisa nesse sentido. E o conceito de algoritmos genéticos também, que é um conceito importante toda vez que a gente fala da parte de otimização. Então, o algoritmo genético nos auxilia bastante, principalmente a trabalhar e ver como funciona tudo isso. Lembrando que, como vocês podem notar, são temas muito abrangentes, tá? Isso daí a gente está tentando corrigir nos próximos projetos de curso, né? Inclusive, porque são conceitos bastante abrangentes que a gente poderia aprofundar muito mais. Só que a disciplina em si, eu gosto de mostrar todos esses tópicos para depois, futuramente, vocês aprofundarem. Mas são conceitos interessantes, principalmente toda vez que a gente fala do termo de inteligência artificial. Aí nós temos alguns livros, né, principalmente quando a gente trata
Principalmente quando a gente trata desse conceito de IA. Quando a gente trata desse conceito de IA, né? Na verdade, a gente faz uma navegação entre vários livros, né? Um livro de inteligência artificial do Norvig, né? Do Luger, né? De inteligência artificial. O Copim, ele também tem, são livros assim que aborda bastante esse conceito. E o famoso ranking de redes neurais em si. A gente não consegue nem ver, vamos dizer assim, 1% desse livro, porque é muito aprofundado, ele trata só disso. É como se a gente visse, juntasse várias disciplinas em uma só. Então, a gente tem que tomar esse cuidado. Então, são vários livros. Não precisa se preocupar em pegar um livro específico, nem nada desse tipo, porque como o conceito está muito espalhado, geralmente a gente vai tentar trabalhar em cima do conteúdo, do material que eu vou passar para vocês, tá? Avaliação novamente. Mesmo esquema, né? Vocês vão notar que a gente tem, nesse caso, na parte de IA, vamos ter alguns trabalhos, principalmente a parte de exercícios. Quando a gente vai estar trabalhando a parte dos sistemas, muita gente, eu gosto sempre de mostrar, e mostrando, e vocês vão executando, né? Então, eu preciso que vocês se preparem para isso, principalmente porque a gente vai fazer os laboratórios mesmo nos notebooks de vocês, né? Então, a ideia, o conceito é esse. A prova bimestral também online, né? De maneira online, é uma atividade que eu vou passar para vocês e vocês vão ter o tempo para fazer. Acredito que todos já estejam acostumados com isso também. Também uma prova bimestral em cima de trabalhos. A partir do segundo bimestre, eu considero que a gente vai fazer mais trabalhos do que provas em si. Mas isso sempre eu deixo em aberto, porque a gente vai verificando como vai estar o conhecimento, como está o tempo de vocês. Novamente, eu coloco trabalho com peso, né? Principalmente porque se a gente tiver mais atividades, eu geralmente coloco esse conceito de prova, de trabalho e tudo mais. A gente pode trabalhar isso de uma maneira flexível, mas é mais para mostrar para vocês que eu trabalho muito com o conceito de peso, principalmente porque lá no que acadêmico vocês não têm esse conceito fechado, vocês não têm uma nota do primeiro bimestre, vocês não têm uma nota do segundo bimestre, então a gente tem que tomar esse cuidado, tá? Então eu geralmente trabalho com esse conceito de peso, lembrando, a média do semestre maior que 6, e se não conseguir a prova final, que aí vocês vão pegar a média do semestre e dividir por 2, né, no caso, para ter a média 5. Quero acreditar que vocês não precisam de prova final, mas é um direito de vocês e eu sempre mostro. E vocês vão encontrar lá no Moodle do AVA, né? Todos os questionários, a gente também vai trabalhar bastante com esse conceito de questionário, para fixar os conceitos com vocês. Então, a gente vai trabalhar com bastante perguntas, né? Teóricas, né? Claro. E nós teremos a parte prática envolvendo principalmente algumas ferramentas que eu vou falar mais para frente para vocês. Então, nós temos alguns trabalhos também em cima disso, as atividades, tudo valendo nota. Já valia em sala de aula, agora vale também mais ainda, principalmente para contar pontos para vocês. Dependendo do andar da carruagem, a gente faz mais avaliações ou menos avaliações. Tudo depende de vocês, de como vocês vão se comportar, como vocês vão ter o aprendizado na disciplina. Lembrando que a nossa programação da nossa aula é terças e quintas, né? A gente fala um pouquinho mais para o final disso, né? A gente pode fechar certinho, não sei como vocês estão com o horário de vocês. Nosso ambiente é o AVA. Oficial, né? O oficial do campus é avacba.fmt.edu.br. O horário de vocês também tá lá, apesar de que a gente está online, os horários foram publicados, tá? A gente está tentando seguir o horário, principalmente para organizar para vocês. As aulas serão gravadas, não se preocupem com isso, né? Quem tiver problema ou alguma coisa assim e faltar, lembrem-se um detalhe importante que eu não falei anteriormente, mas nós não exigimos presença, mas vocês reprovam por falta de fazer as atividades, então vocês reprovam por nota. Tomem bastante cuidado com isso, tá? Então a gente não tem aquela coisa de ficar dando presença para vocês todo dia, como seria no presencial. Porém, eu posso, no caso, vocês podem reprovar por falta de entrega de atividades, tá? Há uma coisa interessante que eu coloquei aqui agora, o calendário.
tá lá no Moodle, tá? Vai estar no Moodle de vocês, lá da disciplina. Se vocês repararem, nós estamos aqui em novembro, tá? Eu dei um print no calendário, mas ele tá lá, consta lá, que é principalmente esse após o início, porque o antigo calendário a gente estava dia, no início não estava dia 16, estava antes. Então aqui agora vocês têm que o início das atividades periódicas foi dia 16. Lembrando que o prazo final é para, no caso, para trancamento ou para cancelamento de disciplina é dia 30 de novembro, né? Que é um prazo importante para vocês. Aí nós temos dezembro, nós iremos até o dia 18, e no dia 21 a gente começa novamente as nossas férias. Percebam que a gente vai retornar à nossa disciplina no dia 25 de janeiro. Então, no dia 25 de janeiro nós retornamos às aulas, tá? Então, nós temos aí, vamos dizer assim, um mês, né, de aula, então vai ser pouco tempo, mas a gente vai dar início. E nós temos uma quebra, né, de um bom tempo aí de férias, até para que as férias elas são obrigatórias ali, e retornamos em fevereiro. Percebam que o encerramento do nosso período letivo, se forem olhar lá em abril, é no dia 16 de abril, tá? Então aí entra de novo o período de matrícula de vocês. Lembrando, gente, a gente não sabe como vai ser ano que vem. Talvez a gente comece online e termine presencial. Então, tomem bastante cuidado com relação a isso. Mas, pelo que eu estou notando, a gente acredita que a gente vai terminar esse semestre letivo ainda online. Quero acreditar, não sei. Mas é só esperar as cenas dos próximos capítulos agora, tá? Mas é importante que a gente está dando um pontapé inicial e a gente vai tentar terminar dentro do prazo, tá? Então, vamos ter um pouquinho de paciência. Algumas ferramentas interessantes, MATLAB, vocês já conhecem, né? Alguns de vocês já devem estar trabalhando com ele há um certo tempo. MATLAB é uma ferramenta bacana, principalmente quando a gente fala de lógica fuzzy. Eu gosto bastante da toolbox de lógica fuzzy. A lógica fuzzy, ele tem várias toolbox, principalmente para engenharia, né? Vocês podem notar que a gente trabalha bastante com esse conceito no do MATLAB, né? Alguns de vocês já trabalham um certo tempo, dependendo da disciplina. E o Jupyter, né? No caso, o Colab, que são ferramentas online, né? Principalmente para programação simples, tá? Então, eu quero introduzir, inclusive, esse semestre, essa ferramenta, né? Nova. Principalmente para a gente estar tratando de redes neurais, de fazer alguma coisa mais um pouquinho na prática, tá? De uma maneira simples, porém a gente precisa. E você não precisa baixar nada na tua máquina, você simplesmente só precisa estar logado, que ele cria os notebooks e faz todo o processamento para você, tá? É claro que tem que ter um conhecimento prévio ali de alguns comandos do Colab, mas nada muito assustador. E a ferramenta JSON, né, em si, que é para a parte de sistemas multiagentes, que eu gosto bastante dessa ferramenta, eu trabalhei ela no meu mestrado. Só que a gente também não aprofunda muito nela, eu só mostro o segmento básico para vocês aprenderem o conceito de sistemas multiagentes na programação mesmo, essa viabilidade. Lembrando que a disciplina nossa está no oitavo semestre, meninos de automação. Eu centralizo tudo em uma página só. Esse semestre houve um erro, até criaram dois diários, mas a gente já corrigiu isso, está todo mundo num diário apenas. Então, vocês vão encontrar a disciplina de IA lá dentro do 2020/2, né, para o bacharel de Engenharia da Computação, dentro do oitavo semestre, né? Então, a disciplina ela está lá dentro, na parte do oitavo semestre. Ela não vai ser duplicada lá no caso, para automação. Ela vai centralizar toda aqui. Lembrando que a gente tem o acesso, eu não sei se todos já acessaram, lembrando que se você acessar automaticamente aquilo, vocês não precisam entrar dessa forma que eu mostrei anteriormente, ele vai mostrar as disciplinas sempre para vocês. O primeiro acesso à matrícula de vocês, né, e a senha mudar arroba 2020, né, e sempre criar uma senha nova. Qualquer problema que vocês tiverem, como alguns já sabem, eu estou na coordenação de engenharia da computação. Então, se vocês precisarem de ajuda, independente se é automação ou computação, eu estou à disposição para resetar a senha ou alguma dificuldade que vocês tiverem, tá? Então, procurem sempre a coordenação, tá? Independente também se for a minha disciplina ou não.
Também eu posso auxiliá-los nisso, porque eu tenho a permissão de coordenadora lá dentro do AVA, tá? É, alguns, igual, novamente, já me conhecem, né? Eu sou ex-aluna também da escola, da antiga escola técnica, né? Eu sou graduada em ciência da computação pela Universidade de Cuiabá. É, tenho a especialização em redes de computadores, que é uma outra disciplina que eu gosto bastante. Mestrado em ciência da computação pela PUC do Rio Grande do Sul. Né, principalmente na área de sistemas multiagentes, né, usando até inclusive essa ferramenta que mostrei para vocês. E o doutorado em engenharia elétrica, fazendo a parte de previsão de cargas, né, elétricas em várias subestações, né, e usando, aplicando redes neurais. No caso, usando na época, né, usei o MATLAB, porque não tinha ainda o Colab, o Python ainda não estava tão fortes na época. As disciplinas, né, que eu já trabalhei, a parte de algoritmos, da parte de lógica de programação, fundamentos de redes de computadores em si, segurança, já lecionei projeto integrador, já leciono há muito tempo inteligência artificial, desde o início, né, mais aí de 5, 6 anos de disciplina, e interação homem-máquina, que é uma disciplina bem importante para vocês, tanto da automação como da computação. Bom, deixa eu só parar. O que eu quero mostrar para vocês agora? Tá, o que eu quero mostrar para vocês agora, essa é a disciplina de vocês, né? Ela está com pouco conteúdo, né? Mas ela vai ter bastante, tá? Conteúdo para vocês trabalharem, fazerem, tá? Aqui o conceito que ainda está bastante. Está oculto, até porque eu gosto de abrir de pouquinho para vocês não ficarem doidos ali em cima disso. Coloquei o link da aula online, né? Para quem sempre que vocês precisarem, ele já vai estar aqui. Eu pretendo usar o mesmo link para a gente não ter problemas. A aula vai ser gravada, como eu falei. A ideia é que a gente utilize em 50 minutos de aula, né? Aqui eu coloco sempre as avaliações, todo o conteúdo, né? As aulas, né? Tudo que a gente vai postando aqui, a gente vai alimentando a página em si. Deixa eu ver, eu acho que era isso que eu tinha para falar para vocês. Lembrando, a gente vai usar mais ou menos o conceito de 50 minutos de aula para vocês. Na disciplina anterior, eu dei abertura assim para ver, porque parece que alguns de vocês me falaram que estão com problema de horário, uma coisa assim. As aulas vão ser gravadas. Porém, hoje também eu gostaria de perguntar para vocês como está a disponibilidade de tempo de vocês, se a gente pode marcar a aula de IA, geralmente vai gastar uns 50 minutos, e o que que vocês acham de como fazer ela melhor, o que vocês me falam. A gente coloca o pouco tempo, muito tempo, começa às 10, 10 e 15, como que vocês acham? Pode abrir o microfone, não precisa digitar, não. 10 e 15 para mim tá ótimo. Para mim concordar. Fica Oi? legal também o horário aí, fica tranquilo. 10 e 15 para mim tá ótimo. 10 e 15? Eu concordo também. 10 e 15, né? 10 e 15 tá bom. Esse horário também para mim tá bom. Só Você. na terça que eu vou ter compilador. Ah, mas ela vai. Que horas que começa os compiladores? 10 também? 10 que começa? Isso, começa às 10. Ah, tá. Então, porque aí a gente pode. A gente começa às 10h15, a aula vai ser gravada, né? Para vocês sempre terem acesso, né? Principalmente. Para faltar, negócio de falta, igual eu falei para vocês, eu preciso só que vocês estejam sempre presentes, né? Mas
A presença não é obrigatória, né? Diferente do que alguns acham, né? Que sim, ela não é obrigatória até em cima da pandemia que a gente está. Eu não sei como vocês estão. A escola está providenciando vamos dizer assim, formas, né, de auxílio para vocês, né? Ainda está tem disponibilizado, até aproveitando, né, se vocês precisarem, os auxílios ainda vão, parece que vai ter novos editais de novo, tá? Então, aproveitem desses auxílios para auxiliar, né? De repente precisa, né? Se inscrevam, tem todo tipo possível. Então, eu acho que é isso. As nossas aulas vão ser geralmente 50 minutos. A ideia é não passar muito tempo, tá? Para a gente não, para não ser cansativo, principalmente para vocês. E ela vai sempre acontecer nas terças e quintas, às 10h15. Correto? Pode ser? Perfeito? Fechou? Fechou, professor. Fechou. Beleza, então. Fechou. Beleza. Combinado. Combinado, então. Vou parar a gravação aqui.